Pra direita. Aberto. Vamos cá fundo. Tá em rato, long. Tem um meio aqui comigo. O Xena tá preso aqui, ó. Ajuda. Tá no coelho? Ah, é sem medo. Face your fear! Tô rato. Passa não. Tô cego. Double. Tô morto na real. Nossa, tá indo com esse level aqui. One enemy remaining. Tá travado. Tem res rato. Como res rato? Ele tá menos 100. Ó. Boa, mais. Caralho. Caralho, tomou um pouco skill ali, hein? Ué, tomei nada, né? Caralho. Dois dragão, uma bola que suga, um ult. Eu tenho drop, eu Bang do Breach. Caralho! Gelo da sua sage? É, gelo? Caralho, quanto poder! Bang do homem! Ele, não deu muito certo. Caralho! Que isso, mano? Tem aqui no fundo? Quanto skill, velho! Caralho!